Damos as boas-vindas a todos vós que aqui estáis na capelinha e convidamos-vos também para vos unirdes a nós rezando este terço reparador ao Coração Imaculado de Maria. E quase no final deste ano das missões, o ano extraordinário das missões, vamos lembrar todos os missionários pedindo ao Coração Imaculado de Maria que todo o seu trabalho seja frutuoso. E que uma das formas também de poder evangelizar é a oração, e aqui estamos para rezar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Meditamos os mistérios gozosos e no primeiro mistério contemplemos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Foram estas as palavras da Virgem Maria ao convite do anjo. Quanto ressoa a resposta da bela Senhora aqui em Fátima, no sim dos pastorinhos. A pergunta, quereis oferecer-vos a Deus? Soa singelamente, sim, queremos. E este sim continua vivo na história. Nas palavras dos teólogos e especialistas da mensagem, o que vai canonizar e o que canonizou em São Francisco e Santa Jacinta é precisamente este sim, que não conheceu distração ou falta de coragem. Envolvidos por aquela luz que era Deus, que Nossa Senhora lhes meteu no peito, os pastorinhos amaram, em comprometida liberdade, a vontade de Deus, e compreenderam que só uma vida feita dom pelo próximo valeria a pena viver. Diante desta bela Senhora, coloquemos o coração à escuta da pergunta, que agora é lançada a cada um de nós. Quereis oferecer-vos a Deus? E como os pastorinhos, não hesitemos em fazer da nossa vida o eco feliz de uma resposta comprometida com Deus e com a humanidade. Sim, queremos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vossa aparição, Senhor, é toda vestida de luz, é revelação ao mundo do vosso Filho Jesus. Ave, o Theotokos, Ave, o Mater Dei, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. No segundo mistério, contemplamos a visita de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, diz-nos São Lucas. Fátima é um belo retrato desta passagem do Evangelho. Veio a Senhora mais brilhante que o sol, visitar como quem ama. Visitar como a mãe que se debruça sobre os seus filhos, agitar as nossas consciências para que reconheçamos a tarefa desta hora histórica, a tarefa de não nos deixarmos cair na indiferença diante de tanto sofrimento, como referem os nossos bispos. Aqui ergueu a Senhora, na sua maternal visita, um santuário onde os pastorinhos se encontraram com Deus, o seu Imaculado Coração, que surge como refúgio e caminho que nos conduz até Deus e como portador da paz. Dizia a pequena Jacinta, pouco tempo antes de ir para o hospital, à Lúcia, que peçam a paz ao Imaculado Coração de Maria, que Deus lhe entregou a ela. Na visita que cada um de nós faz a este santuário, deixemo-nos visitar e tocar por este Imaculado Coração, que contém o tesouro da providência divina e que acende a luz nos corações perdidos, de modo que, transformados pelo amor, sejamos também nós, como os santos Francisco e Jacinta, testemunhas e namoradas de Deus e mensageiros da paz. Pai nosso, Pai,
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. Meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor. No terceiro mistério, meditemos no nascimento de Jesus em Belém. Anuncia o anjo aos pastores: hoje nasceu-vos um Salvador, que é o Messias, Senhor. Esta mensagem do Evangelho abre-nos as portas da eternidade à vida nova daquele que, por nosso amor, encarnou e se fez um de nós. Parafraseando Santo Ambrósio, se Cristo é teu,
Ele nasce para ti todos os dias. Em São Francisco e Santa Jacinta, assistimos alegremente este novo nascimento, uma experiência de graça que os tornou enamorados de Deus em Jesus, a ponto das Jacintas exclamar: "Gosto tanto de dizer a Jesus que o amo. Quando lhe digo muitas vezes, parece que tenho um lume no peito." E o Francisco dizia: "Do que gostei mais foi de ver a Nosso Senhor, naquela luz que Nossa Senhora nos meteu no peito. Gosto tanto de Deus." A graça surge, nas suas breves existências, como uma vida nova, que os configurou plenamente com Cristo. Nasceram a partir do toque da graça de Deus e nasceram para a humanidade que tanto amaram e pela qual se entregavam dia após dia. Nesta hora de graça, nascem como exemplo para a Igreja. São Francisco e Santa Jacinta surgirão como testemunho feliz e fiel do que o toque da graça pode realizar na criatura humana. Tomemos estas crianças como exemplo, para que também nós sejamos tocados pela graça e vivamos a vida nova em Cristo, pois as coisas antigas passaram, eis que tudo se faz novo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado,
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. Neste mistério é-nos apresentado o velho Simeão como sendo um homem justo e piedoso, habitado pela presença do Espírito Santo. Diz-nos ainda o texto evangélico que foi esse mesmo Espírito que o impeliu a ir ao templo, a fim de contemplar a salvação de Deus manifestada na debilidade de uma criança. Por vezes, corremos o risco de achar que a santidade se resume em fazer gestos heroicos de renúncia ou de bondade. Mas, na realidade, a santidade consiste em nos deixarmos conduzir pela voz do Espírito Santo. A meiga Senhora ensinou aos pastorinhos a arte da verdadeira docilidade ao Espírito. Ela que, em toda a sua existência, se deixou guiar pela sua ação interior. Reacendamos a feliz verdade da nossa fé, de que somos templos do Espírito Santo. Ele mesmo nos ensinará os segredos da oração, porque Ele mesmo reza em nós com gemidos inefáveis. Também os pastorinhos sentiram de uma forma especial a presença do Espírito Santo nos seus corações. Na aparição de maio, a Virgem Maria, ao abrir pela primeira vez as mãos, comunica-lhes uma luz, fazendo-os ver a eles mesmos em Deus. Então, descreve a irmã Lúcia, que impelidos por um impulso íntimo, caíram de joelhos e oraram. Ó Santíssima Trindade, eu vos adoro. Meu Deus, eu vos amo no Santíssimo Sacramento. Coloquemo-nos sob a graça do Espírito, como quem quer ser transformado, como quem acredita que esse Espírito estenderá no nosso caminho a luz da esperança que rompe na aridez e nas incertezas do nosso viver, purificadas pelo dom de uma vida eucarística e orante. Pai nosso, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Mãe de Jesus, Mãe da Igreja, porta do céu, nossa esperança. Santo, nós te cantamos e aclamamos, Maria, nós te louvamos e bendizemos, Maria. No quinto mistério, contemplamos a perda e o encontro de Jesus no templo. Diz-nos o texto sagrado que, embora Maria não entendesse o comportamento de seu filho, guardava todas estas coisas no seu coração. A atitude de fé, segundo as palavras do Papa Francisco,
é a renúncia à posse imediata que a visão pode oferecer e abertura à fonte de luz, respeitando o mistério próprio de um rosto de Cristo que se pretende revelar de forma pessoal e no momento oportuno, quando entender que é o melhor momento para nós. Para o Santo Padre, a fé é uma verdade centrada no encontro com Cristo, na contemplação da sua vida, na percepção da sua presença. Assim, poderíamos aplicar estas palavras do Papa ao Rosário, que, sendo o resumo de todo o Evangelho, nos faz penetrar no mistério de Cristo por meio do coração de sua Mãe. Rosário e fé tocam-se aqui em Fátima. A oração do Rosário torna-se na oração dos crentes que, com confiança, se dirigem a Nossa Senhora como um filho à sua Mãe. E a Mãe dá-lhe aquilo que mais guarda no seu coração, a fé no seu Senhor. Quando a Lúcia pergunta à Virgem Maria se o Francisco vai para o céu, é surpreendida pela resposta da Mãe de Deus, que diz que vai, mas tem que rezar muitos terços. O Francisco também não entende a razão de tal resposta. Contudo, entrega-se à oração do terço e é o vidente que mais consegue entender o coração de Jesus, que necessitava de consolação. Que a recitação do Santo Rosário nos faça aumentar a nossa fé e a nossa confiança em Jesus e na sua Mãe. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhora do Rosário, pela vossa intercessão, abençoe o Santo Padre e nos leva à conversão. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. E rezamos estas três Ave-Marias em honra do coração de Maria, em honra da pureza de Nossa Senhora, e mais uma vez lembrando-nos neste ano extraordinário missionário das missões, pedimos que Nossa Senhora conceda muitas e santas vocações missionárias. Entregamos também ao seu coração imaculado, o Santo Padre, com toda a Igreja, as suas intenções, todos os pecadores. Também pedimos por todas as intenções recomendadas a este santuário e, de uma forma muito particular, entregamos as intenções que trazemos no coração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha das Missões. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha das Famílias, salve, Rainha. Ave, Ave, Ave Maria.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.